anotavam todas as experiências que viviam nas viagens. Aí eu já me identifiquei, né, cara? Isso é uma coisa que te persegue. Desde Malhação, onde o banheiro era um lugar que rolavam encontros, atrapalhavam as gravações, aquela mulherada toda fazendo ginástica ou tomando um suco, né? E aí dava problema já ali. Dava. Ah, eu comecei, pô, muito cedo a conviver com mulher bonita, assim, com esse clima de... Eu era a única criança na Malhação, tinha 12 anos, a galera tinha 16, então eu já... Nossa, eu era muito inconveniente, com uma vergonha de lembrar. Às vezes eu falava para as meninas, seu olho tá sujo, ela fechava, eu dava um beijo. Eu ia ser preso se eu fosse mais velho. Se fosse hoje em dia. Pegadinha do malandro. É, cara chata, né? Sim. Aí esses dias eu encontrei, aqui no Italy, num restaurante, fui gravar num lugar ali, uma menina falou, cara, eu fazia sua namorada na Malhação, eu já fiquei, deu um calor, assim, o que eu fiz com essa mulher? Mas, pô, é coisa de criança, né? Passar puberdade na TV, assim, é meio complicado. Bruno, queria te perguntar o seguinte.